Mamas and Papas, cola de nós que tem. Notícias da Gringolândia. E tem Brasil, zil, zil no meio. Só vem. Can I get it? Mano do céu! Sabe quem ataca novamente? E quando eu digo ataca, eu quero dizer trabalha naquela listinha de boy Hollywood pra ficar melhor que a Lindsay Lohan. Sabe quem? Tayala yala long. Tayala yala long, lonely long, long, long. Come on! Tayala Ayala. Nem bem o perfume de Katy Perry saiu dos aposentos de Orlando Bloom e Tayala Ayala já foi vista. Saindo de uma festa de marca chique de maconha no carro do OB. Sim, Orlando Bloom. Cujas iniciais são OB. De nada. E muitos todos dizem que ela saiu zoada na foto. Quem sou eu pra julgar a cara dos outros em foto de paparazzi, né? Mas podia ter sido melhor. O acting de fingir que não tá amando aquilo também foi nota 5. E o ângulo não foi dos melhores, não foi nem dos mais ou menos. Pra mim tem karma na história. Lembram dessa foto que Tai Tai postou de Anitta do Karma? Pois é, karma de Karna is a bitch. Agora vamos falar de Laminha, só love, só love? Vamos! Ela fez show surpresa no South by Southwest e cantou só love, só love. Tá, mentira, não foi Claudinha e Bochecha. Cantou love ao vivo pela primeira vez e tocou guitarra ao cantar a hipnoticona Yale. Puta que pariu! Seria um sonho coletivo? Depois de tocar, ela disse: por isso que gosto de Blake tocando guitarra. Ah, que humildona! Para que nós tudo já viu seus videozinhos tocando guitarra antes da fama. E agora tem quem? Rainha Rihanna from Barbados. Ou melhor, tem Mads Mikkelsen, o contador cheiro e ladrão de Bitch Better Have My Money. Vocês acreditam que o Mads não sabia quem era a Ri antes de aceitar o papel de bitch no clipe? Não sabia, menina. Foram os filhos dele que praticamente obrigaram o pai a pegar esse job. Segundo o Mads, seus filhos ficaram gritando na cara dele quando ele contou que uma tal de Rihanna tinha feito o convite. Seu idiota, se você não fizer esse clipe, vamos matar você! E aí ele aceitou e deixou a Rihanna matá-lo. Boa escolha. Vamos falar de misturinhas? Vamos! Mais precisamente da dona Perry Edwards, que sofreu após o fim do namoro com Zayn Malik. Mas já superou o moleque Malik ao engatar um lance, um romance com o jogador de futebol Alex Oxlade-Chamberlain. Oxlade é meio nome de Dorgas, né? Mas beleza. Daí no domingo, a Perry postou uma fotinha lenda de pegação dos dois no Instagram, dizendo que tava com saudades dele. Uau! Que lindo jeito de dar uma oficializada no rolê, hein? As misturinhas estão em tour pelos Estados Unidos com a grande Butera, por isso a saudadona. You go, Perry! E essas foram as topíssimas notícias da Gringolândia! Assina nós aí! Vamos! Can I hold you in the street? Or can I kiss you on a dance floor? I wish that we could be like that. But can we be like that? Subscribe, love.